Prometido. Tá aí o vídeo da máquina com as descargas já no lugar. Olha aí, ó. Ficou top. Ficou bem esportiva. Ficou bem pra cima, ó. Ficou bem legal mesmo. Tá aí, ela tá funcionando. É lógico que ela tá com o catalisador original ainda, né? Que futuramente eu vou pegar um outro catalisador. Vou tirar esse catalisador fora e vou botar um Y direto, né? Vou dar uma aceleradinha pra vocês verem o barulho da bicha aqui, ó. Ficou bom, ficou um ronco grosso. Não ficou tão alto porque tem catalisador, mas beleza? É isso aí, galera. Valeu!